Sejam bem-vindos a mais uma parte da campanha da Tileia aqui no canal do Zang. Então, na última parte, nós continuamos aqui nossa guerra com os vampiros, né? E ainda tem um exército aqui do Umergorst se aproximando. Tem algumas unidades interessantes do exército dele. E pelo que eu vi, a gente é a única facção do Império que está em guerra. Não somos do Império, mas enfim, né? Nós somos o único que está em guerra com eles. Então, os contra eleitores pedir arrego, basicamente. Bom, eu não vou conseguir avançar nessas cidades aqui enquanto eu tiver um exército dele se aproximando aqui por trás das minhas cidades, né? Então, vem pra cá. Kronburgo já tem um muralha, então não me importa. Eu tô indo salvar as outras aqui de cima. Carroburgo. E essa aqui, o Weismund. Que eu acho que é pra onde que ele tá indo. Tá, dá pra melhorar a Zânia pro level 3. Vamos fazer isso, colocar a muralha logo. Já vi que liberou aqui uma unidade do Regimento Renomado que voltou. Mas eu vou deixar ela assim para saber quanto tempo que falta para voltar todas. Então, 3 turnos eu recruto todos de uma vez só. Tranquilo. Goodrake. Os caras aí não terminam esse cerco logo, né? Pra gente pegar a cidade. Tá meio complicado isso. Eu acho que o Oro vai pegar a cidade, mas tô esperando pra ver, né? Ok, os anões pegaram o penhasco negro. Muito bom, velho. Aí, batendo o exército do Gringo ajudou. Mas o Gringo tem umas cidades aqui pra direita. Beleza. Daqui a pouco os anões vão estar prontos aí pra ajudar a gente na batalha contra o caos. Dá pra fazer mais um exército com a saída que eu tô aí. Mas sei lá. Provavelmente eu faça mesmo. Magritta, dá pra colocar esse level 5 depois, pra colocar o marco que eu quero fazer. Que vai ajudar bastante a taxa de pesquisa e tal, Imaculada também. É, acho que pode ser interessante. Tá, como eu já mexi o Leonardo, o Luca eu não sei pra onde eu quero mandar você, viu? Porque Cameron no momento eles vão ficar de boa lá. Por um bom tempo, na verdade. A gente pode começar a se preparar para atacar os outros aí da tumba aqui. Tipo, o Reino das Dunas tem 4 cidades, sério. Só por isso ele deve ter uma galera junto com ele. Mas enfim, vamos vindo pra cá, pra se aproximar da primeira cidade deles aqui mais perto. Passa o turno aí. The time for talk is over. The time for talk is over. Cedric querendo que eu pague ainda pela paz. Esses vampiros aí eles estão bem indecisos. Até agora não tinha acabado de declarar guerra nessa facção, se não estou enganado. Arquiteto, planejar construções do começo ao fim, esse é um conceito estranho por aqui. Esteja presente nas regiões e acompanhe o andamento das construções. Uma esferas lá em Norska. Não é meu problema. Foi treinamento. Caraca, Orion, que demora pra vocês verem o que acontecer, hein? Tá, quem é você, velho? Caralho, que exército! Dois dragões e cinco águias de cara já. E você tá level 30. Caralho, velho. Como isso é possível? O que mais tem do seu exército? Deixa eu ver, já que eu não vou conseguir atacar ele mesmo. Eu só vejo águia. É, cólera da natureza, eu não espero nada menos do que dríades, arbóreos e homens árvores. Ele tá fazendo uma emboscada aqui, velho. Ver se aquele exército volta. Preciso destruir esse exército se eu quiser continuar avançando. Tá, então vou colocar aqui Magritta level 5.
Isso aqui... 4 turnos para poder melhorar ainda. Beleza, melhora o ouro de Kemri aqui então. Vai reduzir a manutenção da milícia livre. Não tem milícia livre. Tá com a descrição da construção de ouro pro Império. Coloca aqui, ataque corpo a corpo. Vem até aqui. It is for the best. Um exército muito peculiar esse ali, velho. Greetings, stranger. Talvez os agentes motoristas queriam fazer uma confederação, mas... Não, eles me odeiam. O zoológico imperial está pronto no próximo turno e as cavalarias vão ficar 5% mais rápidas. Funcionou. O inimigo falhou em perceber sua emboscada, é por isso mesmo que a gente vai lá emboscar eles. Beleza, vamos aqui armar uma emboscada pra ele. Finalmente vendo nosso regimento renomado aí de dragões, né? Que até agora eu não consegui dar uma olhada neles. Todos vocês vão ficar aqui, deixa eu ver onde. Esse aqui é aquele mapa que faz a Batalha do Império. Tanto que tem uma batalha. No começo da campanha do Império você consegue fazer uma batalha aqui de campanha. Que faz meio sentido, já que a gente tá na mesma região da batalha, né? Então. Tá, minha cavalaria. Cavaleiros Sangrentos. É, os cavaleiros de Mor aparentemente não dão conta. Enfim, a gente pode mandar um Spikeman aqui. Pode colocar um morteiro aqui, porque aqui é onde está as unidades mais lentas deles. Homens pássaros fica aqui. Bom, esse aqui é o Eilhart. Eilhart é onde a gente recrutou ele, né? O Azarnil, Lorde Dragão. Esse rapaz é muito simpático, de armadura extremamente branca. Fica aqui pra pegar os caras ali, os cachorros. Pra mim o problema aqui é as unidades rápidas dele. A companhia amaldiçoada vai brigar com os zumbis aqui. Alarbadeiras, um aqui pra proteger os espingardeiros. Vou colocar dois. Leonardo aqui para pegar o general deles. Vamos começar, pausa. Vem pra cá, vocês podem tirar aqui. Pega essa galera aqui. Besteiro, vocês ainda não saíram do grupo, então segura aí. Pega esses zumbis, pega esses aqui, pega esses aqui. Aqui, aqui, aqui. Leonardo aqui, morteiras, qualquer unidade. Sem perseguir ninguém. Bora. Sim, não vai durar muito essa batalha. Para atirar aí, morteiro. E acabou a emboscada. Né? Tão rápido quando eles vieram, eles foram embora.
Ok, vamos pegar manutenção reduzida. Agora que esse exército morreu, que estava em marcha, a gente consegue avançar por cima deles. Confederação do Império, ganhamos a máscara aterrorizante do Ai. Jamais encare a máscara aterrorizante do Ai, pois nunca se sabe o que você verá. Orcs selvagens, o comércio deve fluir. Estabelecemos uma rede comercial satisfatória com nossos vizinhos. O que importa agora é como continuamos lidando com nossos mercados comerciais. Vamos consolidar. Aumentar aí o nosso comércio. Uma esfera de Nagarondi. Rocha não quis me dar acesso às tropas, então eu vou ser obrigado a ir até lá, passando nos povoados deles. Ora, ora, ora. I think not. Se eu soubesse que você estava aqui. Yes, a sound plan. Aqui na frente Sigmar dele, que aqui é propels tudo uma us. We atrição. march. Marcha mesmo, sem medo. Grunburg level 4 agora tem, tá um pouquinho mais decente aí para defender. Eismund vai pro level 3 antes de Minerheim, porque preciso de muralha aí. Tá, ele não vai ter rebelião por um bom tempo. Aqui que eu poderia colocar. Eu podia pegar esses ogros, né? Pra liberar em algum lugar esses ogros. Eu não recrutei eles ainda, pra gente ver. Os Raven a gente já viu nessa campanha, mas os ogros ainda não. Mas nesse exército aqui não. Eu vou montar acho que outro exército pra isso. Mas eu posso deixar no esquema aqui pra recrutar eles depois. Se bem que aqui ia ser bem mais fácil, né? Se eu tirasse essas estradas, eu perderia um pouco da minha renda. E também o movimento extra que eu tô ganhando. Tira esse aqui, porque não preciso recrutar nada aí, é uma cidade só. Já tá level 4 que se construir o negócio que eu quero. Show me the accused. Pode ser o seu exército, Rodrigo Vicente, com os ogros. Embora suas unidades estejam tudo no outro lá, né, que eu falei, mas vamos fazer aqui. Vai ser um exército com bastante canhão. Comitiva nobre. Não, aqui é a Caldeira dos Carmesim, né? Comitiva nobre essa aqui. Pode botar espingardeiros e depois a gente vê o resto. Tá, já estou vendo o primeiro exército deles aqui. O Hierofante Eioshers. E pelo que eu estou vendo aqui, ele não está recrutando nada demais ainda. Tá, os elfos finalmente pegaram ali Ekrond. Agora a questão é: devo peitar esses exércitos de águias? O Warren ficaria levemente puto se eu batesse nesse exército aqui, né? E pô, que exército, velho! Eu não tenho anticrânio suficiente pra brigar com tudo isso aqui, não. Quem sabe o pacto de não agressão? Tá, eles não querem. Qualquer momento pode ser que eles decidam me atacar aí, velho. Mas esse exército tá sinistro, cara. Tudo isso aqui de águia, velho. Uma águia já, ela já dá muito dano num general seu, se você deixar ela bater nele sozinha. Tudo isso de águia no mesmo herói, imagina. Mas a liderança não é muito alta, então talvez a gente conseguiria fazer isso correr antes. Eu só tenho dois antigrandes, velho. E o Gotrek, que é três, né? Difícil. Fora que tem o sopro dos dragões, eu vou ter. Tem seis dragões, vou ter 18 sopros de dragões na batalha. Se a batalha demorar muito. Caralho, velho, que exército. Enfim, não vou atacar eles, velho. É suicídio.
Com esse exército aqui é suicídio. Quanto você tá pedindo por Ekron de agora que você pegou o Orion? Como é que é o nome dessa facção mesmo? Deu um leve branco aqui. Aqui, tal sim. 13 mil, cara, que vocês acabaram de pegar a cidade, velho. Aí é triste. Bom, melhor isso aqui pra aumentar mais a nossa renda aí. E vamos ver pra onde que o Helmand tá pensando em ir agora. Porque pra ele passar aqui agora. Ah, ele conseguiu dar a volta. Achei que ele tem que dar a volta ali por Talabheim. Se eu conseguir construir muralha ali em todas as cidades ali, que acho que só falta o Wasmond agora, antes do Helmand chegar, eu vou ignorar ele e continuar indo pra cima das cidades deles. Greetings, stranger. Somente esferas da confederação. Ok. Aumentar a liderança, não. Cocheiro. O cocheiro arrisca a própria pele para levar passageiros e cargas com segurança pelas perigosas estradas do Império. É, não vai dar tempo de colocar muralha em tudo, não. Então lá vou eu voltar de novo para pegar o Helmand, que ele escapuliu aqui. Tá, então aqui agora você coloca a taverna. Boteco, na verdade. Tropas inquisitoriais. Bom, isso aqui dá uma noção do que eu posso fazer. Cavaleiros Lance, Cavaleiro Carmesim, Lança Honrada, Irmãs da Fúria. Ah, é verdade, posso usar um exército com Irmãs da Fúria aqui. Às vezes a heresia é tão bem erradicada que não deve ser extinta em tribunal, mas sim com o exército. Aqui eu não posso recrutar as Irmãs da Fúria, né? Que é Marco. Tools of judgment ready. Os sensíveis letais de suas armaduras montada vermelha e técnicas peculiares de dupla empunhadura dos Cavaleiros Carmesim são pura fúria no campo de batalha. Poderia ser vocês. Vou colocar, vai, dois de vocês. Já liberou aqui esse aqui? Tá, então. O exército do Herbert vai voltar ativo agora. Coloca. Canalizador arcano. Com o primeiro passo, a gente poderia atacar aquele exército ali. Você tem mais antigrandes, você tem mais. É, herói que é antigrande, né? Os dois são aqui. Tem os canhão antigrande. Acho que a gente conseguiria derrubar aquele exército ali. O problema é essa atenção até chegar lá, né? É tenso. Esse exército aqui, acho que a gente pode ver o que tem aqui em Morgheim. Demon Slayer! On the move! Vai ser difícil chegar lá, mas enfim. E você, a gente pode vir aqui pra. Vem até aqui primeiro. A gente vai até ali a Pirâmide Negra de Nagash pra pegar ela. Tá, alguém que eu esqueci de mexer, Leonardo foi, Luca foi. Se bem que Luca não foi não. Tá, o exército dele saiu.
Ele não tá em guerra com os bretonianos. Mas eu vou ter que atacar ele se eu quiser. Tá aliado de Cameron. Ele já tá em guerra com Cameron, então. Essa bagaça aqui vai pro outro anão. Vou só resolver isso aqui. Pega a reposição. Cristal do outro trapaceiro. Um cristal dá mais pura noite. Essa lenda que essa é a prisão da parte da essência do próprio trapaceiro. Qualquer coisa próxima pode se desfazer diante de sua aura perturbadora. Tá, a gente alcança aqui. Fazendo aqui o trabalho da Bretônia. E sim, eu declarei guerra neles antes de ver com quem que eles estavam em guerra. Mas enfim, cometi um deslize aí. Sendo que eu podia ter ganhado dinheiro. Valente, coragem insana, claramente rolou duplo 1, envolveu-se fisicamente nos combates durante as batalhas. Dia dos Mortos, acumula o tesouro de 5 mil. A expedição foi bem sucedida, mas espantosa. Você encontrou Eustáquio, morto mas vivo, silenciado, mas tão arrogante e exigente quanto suas piores representações. Você entende pela explicação desconcertante e repetitiva de Eustáquio que os mortos-vivos locais o puniram por invadir seus monumentos sagrados. Pegaram seu coração ainda pulsante e mergulharam seu corpo no ouro que ele cobiçava, até que o esqueleto dourado permanecesse. O culto de Mirmídia não sabe como proceder, pois Eustáquio parece estar possuído por nada além de si mesmo. Senhor lendário desbloqueado, Eustáquio Sunscryer. Aham. Ok, isso é novo. Eu não sei quem é o senhor. Não lembro de ter visto a figura. Ok, recrutarei ele para dar uma olhada. Assim que eu tiver o tesouro que ele tá pedindo ali, que é 5 mil. No próximo turno eu já tenho. Um parente direto do Loop e o Sunscryer. Sei lá. Tá, pode melhorar aqui em Grunburgs aqui também. A única parte que a gente tá tendo que enrolar aqui pra pegar a cidade dos vampiros é que a cidade deles que tá lá em Drakenhof, né? Não vou conseguir fortificar a tempo do caos chegar, eu acho. A linha de defesa por 1000? Não. Embora é tentador, você tá parado sem fazer nada, Rebans. Acordo comercial, seja bem-vinda. E aparentemente veio mesmo um cara aí, velho. Eustáquio Sunscryer, velho. Quem é você, cara? O que é você? Cara, que... Que? Como assim, velho? Quem é esse cara, velho? Se alguém souber da lore mais que eu aí, com certeza todo mundo sabe mais que eu. Cara, vejam se esse cara existe. Os camaradas Alcatane nunca lutarão por esse senhor lendário. Redução do tempo de recarga, menos 10% para todas as unidades que usam pólvora. Ok, não vou usar. Efeito de campanha, mais 30% para a manutenção de todas as unidades que usam pólvora no exército dele. Ok, não recrutar de maneira alguma pólvora. Manutenção menos 10% para todas as unidades do exército. Tá, ok, ok, velho. Cara, que bizarro, mano. Beleza, vamos levar ele lá pra brigar com os mortos-vivos, velho. E já que não posso pegar pólvora, a gente pega a flecha. Quem é os camaradas Alcatane? Que eu nem lembro. Tem que ser algum desses aqui. Venatores. Ou era aqui que a gente tinha visto? Não, talvez seja do Leonardo então. Companhia Maldita, Guarda Republicana, Leopardo, Legião Perdida. Aqui, ó.
Esses são os camaradas da Alcatene. Por que eles nunca lutariam pelo outro cara? Curioso. Tá, eu acho que o Real mandou a volta, então vamos esperar aqui. E dá pra fazer um marco ali já também. Herbert, vamos até perto de Cambry aqui. Tá, pelo menos é um lugar que não toma atrição. Vamos tentar emboscar essa galera que tá vindo aqui desse exército dele. Porque ele tá vindo aqui que não tem guarnição, né? Põe uma estrada, que essa província é grande. Não cobra tributo, que tem quatro cidades, a gente tem uma. Um caminho subterrâneo agora que ia fazer uma diferença do caramba, velho. Vem em marcha pra gente ver o que tem do outro lado aqui, velho. Eu acho que deve ter caos. Tá, próximo turno dá pra melhorar o Raik pro level 4, só que é só level 5 o marco que eu quero. É, o Helman tá claramente bêbado, velho. Eu jurava que ele estava indo pra cidade sem muralha, mas se ele vai querer encarar uma com muralha, aí é outra história. E eu tenho um exército de uma esfera passando e passeando na minha província ali também. Acabou de passar ali o flash dele. Lá vem, não, parar. Tá, mas dá pra atacar mesmo assim. Busca revelada. Uma emboscada aqui, tem como fazer uma emboscada tipo aqui. Ele vai atacar Grumburgo ou vai avançar pra cá e a gente ataca ele. Carroburgo, vamos colocar isso aqui agora. Sala capitular dos Cavaleiros Pantera. As salas capitulares dos Cavaleiros Pantera se situam no interior de Midland, embora possam ser encontrados destacamentos em vários exércitos do Império. Esse desgaste vai machucar muito. Aí tem algumas esferas aqui. Não é um exército grande, então. Vou pegar justamente para evitar de vir essas facções aqui corromper a região que eu ganhei aqui. Lâmina do Pavor. Essa lâmina foi roubada de uma banshee da tumba que entoava uma canção de ninar sombria para uma criança perdida. Agora a lâmina também canta e berra ao atingir o inimigo. Félix, é sua, se quiser. Afinal, você que usa espada aí na PT. Agora tem a Vila Flutuante, que provavelmente está na mão dos mesmos Homem-Esfera. Gorgazan ganha uma muralha aí. Muralha não, guarnição, né? Tá, tem dois exércitos vindo aqui. Vão atacar o primeiro. É uma batalha relativamente fácil. E. Ah, vamos lutar, vai esse aqui. Rei Itobon. Beleza. Vamos posicionar aqui a cavalaria do lado. Essa é a carruagem de cada lado e um arqueiro de cada lado na ponta. Tá, pode ser aqui mesmo então. Eles vão vir pra cima da gente por causa do que a gente tem morteiro, né? Então. Vamos fazer eles andarem bastante até chegar aqui perto. Inclusive, acho que é melhor colocar a cavalaria do outro lado. Ou na real. É, deixa do outro lado, porque aqui a gente usa essa pedra como defesa pro nosso flanco aqui. É,
dá muito bem pra usar pedra, mas enfim. Aqui. Aqui alcance, tá. Besteiros fica aqui na frente. Os galopeiros tem que achar um lugar pra colocar esse canhão depois, quando a batalha começar a ficar mais tensa. Meus anões, segurem aqui a linha de frente. Só vocês conseguem. Meus filhos de estrigos fica aqui. Tesoureiros. Vocês aqui vão esperar uma oportunidade de flanquear eles aí com os espingardeiros, como sempre. Montanhas na lateral. Inquisidor. E você com a cavalaria. Tenta acertar os guerreiros nem a cara deles. The Empire endures. Carruagem vindo aí. Prepara. Tá, passo pra cá você. Esse cara aqui dele, a gente já vai pra cima dele. Flanqueadinha básica nos arqueiros aqui. Está sambando aqui no meu exército. Tá, consegui virar uns pingardeiros para acertar ela. Vem um de vocês aqui batendo essa galera. Tá, já só invocaram os bichos, então. Mira aqui nas costas deles agora. Acerta os Chabits, vem pra cá. Não morreu aqui ainda. Dá pra recuperar o morteiro aqui, poxa, achei que eles estavam no meio do combate, tá? Por isso que eu recuperei vocês. Flanquei aqui, flanquei aqui. Quase morto ali do outro lado. Vamos
Vocês vêm aqui. Bastante bichinho, tadinho. Passo pra vala comum. É importante que você saia vivo, querido. Benito Ferro. Bom, gente. Ok, vamos pegar a reposição. É uma segunda batalha dessa, acho que não aguentamos não. O cara ali ia morrer automaticamente. Nossa, a reposição disso aqui ia sumir a unidade inteira em um turno. Tapa em guerra de cerco de novo. Inquisidor coloca a imortalidade, já tem. Ok, coloca bônus para tocar grandes. Uma guarniçãozinha aqui. Tá, dá pra gente se aproximando aqui da pirâmide de Nagash. Agora que tem um exército fora e outro que a gente matou, deve ter... Ah, eu achei que ia ter menos aqui. Fazer uma emboscada, apesar de achar que não tem ninguém se aproximando. Ah, Leonardo, agora a gente pode colocar esse negócio aqui, né? Baixas capturadas... Põe isso aqui pra tirar a liderança do inimigo local. Sabendo de que o tesouro do inimigo pode comprar suas tropas, antes mesmo da primeira batalha, coloca uma pressão enorme para garantir que isso não aconteça. Então, o Helma também decide na vida dele ali. Pode pegar canhão para você também. Eu só tenho dinheiro para recrutar um. Eu vou fazer o seguinte, velho. Infelizmente o Rodrigo tá com problema para montar exército. Mas eu realmente tenho que montar um exército para esse cara, velho. É muito curioso esse maluco aqui. Eu não posso usar Cavaleiro Sulista. Não, Cavaleiro Sulista é de outra facção. Eu não posso usar pólvora, basicamente. O resto tá tranquilo. Mas se eu não posso usar pólvora, canhão não pode. Põe esse cavaleiro carmesim aqui. Canhão tá estritamente proibido. Queima, ele finalmente foi fazer alguma coisa contra a Repance. Eita, ai, não faz comigo, Manfred, que dor. Se o arco tivesse chegado, até aceitava, velho. Meu exército foi revelado, então eles vão atacar com 3 a gente. Mais uma batalha contra muitos mortos-vivos, mas dessa vez é o ré. Por favor, velho. Só vamos, cara, que eu adoro esses cenários. Por favor. Beleza, batalha de gargalo contra muitos mortos-vivos. Vamos colocar aqui 3 guardas republicanas na frente. Pra segurar a bucha. Meus arqueiros aqui. Canhão, você tem um lugar perfeito pra acertar ali, que é esse morro aqui, ó. E a última guarda republicana eu vou deixar te defendendo. As cavalarias também, se precisar, vai ficar por aqui.
O Herbert e o Templário vai na linha de frente, óbvio. Mago aqui atrás. Vocês como arqueiros podem ficar aqui por enquanto. E vocês espera aqui a vez de vocês de entrar na briga. Beleza, vamos lá. Tragam aí os milhares de mortos-vivos. Só vem. Mostrar até chegar perto. Já temos aqui 4 mil mortos-vivos. Tem mais pra vir, com certeza. Aí, por favor, não vamos ficar gastando munição com abutre, né, velho? Vocês não vão acertar eles. O que foi isso? Acho que foi aquela habilidade das flechas que eles podem jogar. É, pelo negócio do chão aqui. Se jogar aquela habilidade das flechas aqui numa linha reta, fodeu. Afastar um pouco as unidades aqui. Eles estão se reagrupando lá com o reforço deles antes deles virem pra cima da gente. Normal. Tá, eu ia dar um palpite que os reforços tinham bugado e eles não estavam vindo por causa disso, mas aparentemente eles estão vindo agora. Pouco ele chega aí, velho. Vou ter paciência um pouquinho. Esse cara é morto, tá cansado, sabe? Centenas de anos morto aí. Agora sim você pode atirar. Bem melhor que atirar em abutre. Tá, eles jogaram outra magia daquela de flecha. Já foram duas. Vocês podem jogar três dessa. Mesmo com as três, é que eles tinham que jogar em linha reta, que se jogasse em linha reta, matava essas unidades inteiras aqui. Mas ainda bem que não tá jogando. Pega os arqueiros deles, né? Obviamente. Passa que não passa ninguém, né? Eu acho. Só pra garantir. Lá vem eles. A horda dos mortos se aproxima. Seria da formação pra brigar com a Butri, né? Aí vocês trolaram.
Joga só o purple lá enquanto eles estão vindo pra cima. Sem o super lançar pra não pegar na gente o erro, né? Mas já? Tem um ângulo perfeito para acertar eles aí, canhão. Só faz a festa. Ok, vamos ali fortificar a linha de frente. Vamos preparar mais um Sol Púrpura aqui. Pode ser aqui. Eu diria que nós queremos se divertindo. Vou fazer 300 kills pra ele. Nosso mago. 1119. Ele tinha uma conquista no primeiro jogo, você tinha que matar 1000 unidades com um único carinha do seu exército. Eu achava, cara, é impossível fazer isso, até eu conhecer as magias. Tá aqui brigando com dois malucos, velho. Sai daí, velho. Tá brigando com dois, velho. Você é zica, mas nem tanto. Mais um debuff aqui. Cavalaria. Eita, não passa não, não passa não. Não passa não, que tá vindo uma galera aí. Das kills, canhão. É, com certeza não vai sobrar ninguém para fazer o circo da pirâmide de Negros de Nagash. Por um tempo. Você volta aqui, já se machucou bastante. Mais um debuff neles aqui, enquanto a gente briga. Eles tiraram um Shabit aqui, não sei de onde. E você aqui, guarda republicana. Acabou a munição dos meus matadores. Uma galera vindo ainda, hein. Só que a gente acabou de recuperar nosso exército. Yes, General! For France! State troops ready! Missiles will fly! Crossbowmen! Halberdiers!
grave danger. Go in. Pode mandar, acho que é até nosso mago brigar aqui, velho. Sai daí, cavalaria. Vamos dar mais uma investida aí. Essa é a última leva de mortos-vivos que tem aí, hein? Matou essa aqui, já era. Tira aqui no fundo das linhas deles. Mais um sol por poderia ser muito bem-vindo, mas eu não tenho magia suficiente para isso. Quantos mortos-vivos? 5.800. A coisa que a gente tem que fazer é matar esses caras aqui, velho. A gente conseguir pegar os generais deles, a chance aumenta bastante. Joga flash neles aqui. Acabou sua munição, vem brigar aqui, você vem pra cá. Matou o general, aumentou muito as chances de ganhar, velho. Vamos lá. Aqui não tá sendo fácil. Se não fosse gargalo, eu teria sido dizimado. Beleza. Agora todo mundo que estiver disposto a lutar e sobreviver essa batalha, sugiro que vocês voltem para a linha de frente. Porque seu general precisa de vocês. São três generais, né? Mas eu não sei onde está o terceiro. Volta para a linha de frente. Tem uma guarda republicana ainda com bastante vida aqui para brigar, velho. Tá, eles estão bem vacilantes aí. Quase parece derreter. Vai ser efeito dominó bonito. Cavalarias, volta. Mais aquela investida bonita que vocês dão. Ah,
Vou mandar esses caras aqui agora, velho. Nossos matadores de artilharia. Vou mandar tudo que eu tenho, velho. Vamos dar Discord de novo em área, hein, todo mundo. Derreteu os Oshabits, a única unidade deles que daria dano aí. Vem artilharia, vem artilharia. Dano de magia para todo mundo em volta. Acho que estão atirando lá no fundo, véio. Antes de conseguir acertar alguém. Acabando, vamos lá, velho. Que batalha, meus amigos. Que batalha. Tem mais um mangrauma aí pra ajudar vocês, vamos lá. Vem pra cá vocês, tenta passar reto pra cá. Abriu um caminho aí pra gente conseguir flanquear lá. Aê, velho. Caraca, bicho. Olha o tanto de osso no chão, gente. Olha o tanto de osso nesse chão, velho. 5.800 esqueletos, velho. Caralho, que batalha, velho. Gosto assim, batalha de gargalo que as chances são mínimas. Ok, vamos pegar a reposição que eu realmente preciso. Mas com isso nós eliminamos todos os exércitos deles aqui que estavam atacando. Agora só tem a cidade e a guarnição. Não que seja pouca coisa, mas só tem isso. Estandarte da disciplina. Aqueles que vão à guerra com o estandarte da disciplina fazem sob o olhar severo da imagem estampada na bandeira, cientes que deverão lutar sem jamais debandar. Tá, você coloca espalhar ordem pública. Herbert, tem plaga sobre de leve depois de brigar tanto. Coloca isso aqui também para ele dar dano de magia para todo mundo em área. Se eu vim em Marshall, ainda não alcança ali a pirâmide negra de Nagash. Mas como o vídeo já deu mais de uma hora, gente, eu vou encerrar essa parte por aqui. Na próxima parte a gente faz esse cerco aqui da pirâmide negra de Nagash. Não com o estado atual do exército do Herbert depois dessa batalha, né? Mas a gente vai preparar melhor a situação aí pra gente conseguir atacar, talvez com os dois exércitos. E então, se você gostou desse vídeo, deixa seu like aí embaixo, compartilha o vídeo com os amigos, se inscreva no canal caso você ainda não esteja inscrito. Vejo vocês na próxima parte da campanha da Tileia. Até a próxima e falou!